meu nome é Fabiana, eu sou acadêmica de medicina do campus de Curitiba e hoje eu vim apresentar minha iniciação científica voluntária intitulada Análise da retenção de conhecimentos na ausculta cardíaca com o uso de simulação de alta e baixa fidelidade na educação médica, avaliação teórica objetiva. Esse trabalho foi orientado pelo Dr. Fábio Rocha Farias. A educação médica é baseada principalmente no ensino da anamnese e do exame físico. A ausculta cardíaca é uma habilidade muito importante para os médicos generalistas, considerando a alta prevalência global das doenças do sistema cardiovascular. Os processos de ensino na medicina sofreram alterações com o passar dos anos e passaram a proporcionar maior autonomia para o estudante no seu processo de aprendizagem, utilizando ferramentas como o aprendizado baseado em problemas e a simulação clínica, com simuladores de diferentes níveis de fidelidade. Com isso, se faz relevante avaliar a retenção da aprendizagem na ausculta cardíaca entre os estudantes de medicina de determinada universidade, comparando o uso do simulador de alta fidelidade com o simulador de baixa complexidade, nesse caso, a gravação de sopros, além da não utilização de simuladores. Para realizar esse trabalho, a metodologia utilizada foi a aplicação de aulas, sendo que todos os participantes tiveram uma aula teórica remota sobre a ausculta cardíaca. Em seguida, esses participantes foram divididos aleatoriamente em 3 grupos, sendo que o grupo 1 não teve mais aulas, o grupo 2 teve uma aula prática presencial de ausculta cardíaca no simulador de alta fidelidade Harvey, o grupo 3 teve uma aula prática remota de ausculta cardíaca com o simulador de baixa complexidade, que foram os sons gravados. Na sequência, foram aplicados alguns testes para avaliar a retenção de conhecimentos. Todos os participantes foram submetidos a uma prova teórica P1. Depois de 7 dias, foi aplicada uma prova prática, com a realização de ausculta cardíaca de pacientes no ambulatório de cardiologia do Hospital Santa Casa de Curitiba. Decorridas 3 semanas da P1, foi aplicada uma segunda prova teórica P2. Os resultados obtidos por cada grupo nas provas teóricas P1 e P2 e na prova prática foram expressos em médios e desvios padrão e o teste de Shapiro-Wilk que foi aplicado para avaliar a normalidade das notas. Após, foi realizada uma análise comparativa do desempenho observado em cada grupo. Na primeira prova teórica P1, o grupo que obteve a maior média foi o grupo 2, que teve a aula com o simulador Harvey, seguido pelo grupo 1. Na prova teórica 2, esse ranking se manteve. Já na prova prática, o grupo 2 obteve o melhor desempenho, seguido pelo grupo 3, que teve aula com o simulador de baixa complexidade, e por último ficou o grupo 1, que teve somente a aula teórica, como estão expressos aqui nessa tabela. Nessas 2 tabelas, podemos ver a média e o desvio padrão da nota dos alunos nas provas teóricas P1 e P2 e na prova prática, em que a diferença entre as notas de cada grupo foi um pouco mais significativa. Com isso, nós podemos concluir que os resultados observados nesse estudo contribuem com a hipótese de que o uso de simulação na educação médica oferece vantagens na retenção de conhecimentos sobre a ausculta cardíaca e melhora o desempenho dos estudantes na realização do exame físico cardiovascular. Dessa forma, ressalta-se a importância do desenvolvimento de estudos maiores com essa temática para comprovar essas possíveis vantagens em relação ao uso de simulação clínica na educação médica. Muito obrigada a todos pela atenção.